bastante para ganhar o pão de cada dia. Sem dinheiro para comprar 80% que a televisão anuncia. Políticos e empresários estão juntos na mesma orgia, na qual fodem o povo, prometendo o ouro e dando o cobre, esperando que todos os outros contentem com aquilo que sobra. Num sistema corrupto, que a corrupção encobre, ou em desaminho ou na prisão, eu só vejo gente pobre. Mas é na televisão, com tudo aquilo que vejo, aumenta a minha ilusão, aumenta o meu desejo. Consumismo, materialismo, a necessidade burra de ter bens materiais, a qual o sistema empurra. Se um vence, outro perde, se um perde, outro vence. Este é o sistema a qual a gente pertence. Um dá para dois homens para um lugar. E a guerra começa contra quem deverias amar. Sempre fez confusão que é que as pessoas lutavam com os parceiros. Só entendi a situação quando comecei a precisar de dinheiro. O mundo parece estar cego baixo deste nevoeiro. E o sistema não permite que eu possa avançar primeiro, mas eu avanço. Ou pelo menos tento. A vida não dá descanso entre muralhas de cimento. São os tons cinzentos da cidade a que eu pertenço. Enquanto apresenta a população vive em bairros sociais ou em gueto. Armas, narcóticos, violências, putas são a base da pirâmide onde a estrutura é corrupta. Deputados, ministros, polícias, políticos, propaganda, televisão, jornalistas, críticos, informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma. Informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma. Já disseram que és pobre, nunca disseram porquê. Pois esse tipo de questão não é debatido na TV. Os políticos não comentam, os músicos não falam porque não vêm CDs. Então que se foda o sistema, se fodam todos vocês. Fazendo rap, tentando manter a alma acesa. O mundo assiste à globalização, globalização da pobreza e da injustiça social. Neste inferno capitalista, neoliberal, é a luta no dia a dia, em dita democracia. Cada um por si, sem ideais nem filosofia. Mais um que desafia a bófia, a ordem e o sistema. Mas a única coisa que ele põe em causa é a sua vida pequena. É pena, porque isto continua tudo na mesma. A ordem instituída rouba, mata, prende, mas continua serena. Fechado nos seus escritórios, com ideais provisórios e projetos ilusórios, sem maneira de mudá-los, remover ou alterá-los. Miúdas continuam a ter filhos sem condições para educá-los, sem direito a abortar, sem planeamento familiar. E as ruas encem-se miúdos que já deixaram de sonhar. O terceiro mundo produz, o primeiro consome. É lá que há riqueza, é lá que há fome. É o desequilíbrio numa ordem mundial injusta. Importamos riqueza, comida e prostitutas. Apenas exportamos minas, bombas e armamentos. Enquanto houver guerra, está garantido o fornecimento e o desenvolvimento desigual. Então se foda a América e o governo de Portugal, Europa, nós andamos a pisar algo que cheira mal. Porque é da miséria do terceiro mundo que é feita a riqueza do mundo ocidental. Yo, armas, narcóticos, violências, putas são a base da pirâmide onde a estrutura é corrupta. Deputados, ministros, polícias, políticos, propaganda, televisão, jornalistas, críticos, informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma. Informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma. Yo, armas, narcóticos, violências, putas são a base da pirâmide onde a estrutura é corrupta. Deputados, ministros, polícias, políticos, propaganda, televisão, jornalistas, críticos, de informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma. De informação e ilusão são o suporte do sistema, montado e preparado para que fique sempre tudo na mesma.